Bem-vindos a mais um Giro Sindical. Eu sou a economista Renata Belzunce e o Giro Sindical é uma parceria entre o DIEESE e o SINDCT. DIEESE é o Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos e SINDCT é o Sindicato Nacional dos Servidores Públicos Federais da área de Ciência e Tecnologia no setor aeroespacial. Hoje nós recebemos o SINDCT na pessoa do Fernando Moraes, seu presidente. Fernando, obrigada, bem-vindo. Renata, eu que agradeço a oportunidade. Fernando, você é presidente do SINDCT, tal qual a gente já disse aqui, que representa os servidores públicos do INPE, do CTA, do CEMADEM e da AEB, Agência Espacial Brasileira. E a entidade também tem uma participação importante no chamado Fórum de Ciência e Tecnologia, fazendo a secretaria desse fórum. Explica um pouquinho aqui para a gente o que é o Fórum de Ciência e Tecnologia, quem o compõe, quais são as instituições que estão ali representadas, para que a gente possa entender um pouco melhor um termo que você costuma usar muito, que é a extensa capilaridade dos servidores da ciência e tecnologia. E, por fim, qual é a agenda prioritária do fórum hoje? O Fórum CT é uma reunião, uma união de entidades sindicais de representação de servidores dos órgãos de ciência e tecnologia. São cerca de 32 entidades de representação espalhadas em 8 ministérios e espalhadas pelo Brasil afora, 10, 12 estados nós estamos presentes e mais alguns que nós estamos pontualmente instalados, com um ou outro representante ou uma outra instituição pequena, que é um braço, por exemplo, de uma instituição maior. O Fórum de CIT, ele foi criado em 1993, já por muita luta, na necessidade de representar e defender a ciência e tecnologia, que é um trabalho muito grande, é um trabalho colossal frente aos obstáculos, e quando ele foi criado, foi num período crítico, contrário a tudo isso, mas foi criado e o fórum tem avançado. O Fórum CIT, ele congrega todas essas entidades e isso nos dá, como você falou, uma grande capilaridade. Ou seja, nós estamos em todos os lugares e podemos estar todos a qualquer instante nesse mesmo lugar, porque nós nos deslocamos, nós nos reunimos, nós discutimos. Nós mandamos representantes para todos esses lugares. Onde nós mais nos reunimos é em Brasília. Por quê? Porque é em Brasília que as coisas ocorrem. Então, de repente, temos uma situação, vamos discutir com parlamentares lá no Congresso Nacional. De repente, tem alguma coisa para falar com o ministro, e os ministros, como sempre, nesse período agora, e no período do FHC, não dava para falar com o ministro. Era totalmente inacessível. Aí o que nós tínhamos que fazer? Nós tínhamos que abordar o ministro onde ele estivesse, ou o presidente da República, seja lá o que for. A gente fa faz esse trabalho. Então, chegamos no local. Então, por isso, estamos sempre nos reunindo em Brasília. Com a pandemia diminuiu um pouco, mas continuamos ativos e nos reunindo. O escopo maior, a agenda, é defender, primeiro, a ciência e tecnologia no Brasil, e a educação também, porque a educação também forma engenheiros, físicos, que vão para a ciência e tecnologia. E a educação federal, ela é fundamental para isso. Então, defendemos as instituições de ciência e tecnologia, de educação, tanto no Congresso, quanto junto a ministérios, quanto na iniciativa privada, com a mídia. E também defendemos as instituições de ciência e tecnologia, espalhadas por esse grande número de ministérios. Essas instituições espalhadas no Brasil, no Recife, em todos os lugares do Brasil, a gente faz a defesa. Defendemos também os servidores e servidoras, porque eles são a essência da ciência e tecnologia no Brasil, seja o pesquisador, seja o tecnologista, seja o analista de CT, seja o tecnólogo, seja o assistente de pesquisa, como também os de nível auxiliar que ainda existem no governo, no, no, na ciência e tecnologia, como é o caso do Mateiro. O Mateiro é uma pessoa fundamental. Muito bom. Quero convidar você a continuar com a gente para mais um bloco depois desse intervalinho. Giro Sindical está de volta e este programa recebe Fernando Moraes, ele que é presidente do SINDCT. Entidade que secretaria o Fórum de Ciência e Tecnologia. É bom que a gente tenha parâmetros
para que a gente possa avaliar se a gente está gastando muito, se a gente está gastando pouco, se está adequado ou não. Um desses parâmetros a gente pode ter como indicador a relação entre gastos da ciência e tecnologia e o PIB. O Brasil teve um ápice nesse indicador em 2015, com um gasto de 1,37%. Depois, esse gasto foi diminuindo, e o último dado divulgado pelo próprio Ministério é o de 2019, com 1,21%. Pergunto: esse patamar de gasto de em torno de 1,2%, provavelmente, ou talvez até menos já, ele é confortável, ele é adequado? E na comparação com os demais países, a quanta estamos? Estamos bem ou vamos mal? Nós vamos bem mal. Nós perdemos para a Argentina, perdemos para a África do Sul e alguns outros menos cotados. Mas nós estamos muito mal em questão de orçamento para ciência e tecnologia se nós compararmos com relação ao PIB. O que eu posso dizer é que o valor investido pelo governo nesses últimos anos, 2016, 17, 18, 19, 20, 21, ele fica muito abaixo do que se fazia normalmente. Temos um bom pico quando foi em 2013. Foram picos de bons investimentos. Países como a Coreia investiram em 2019, 2020, 4,6, 4,8% do PIB. E a Coreia colhe frutos desse investimento. Israel, mais de 5% ela investiu ano passado em ciência, tecnologia e inovação. E ela colhe frutos. Se você pegar outros países como Dinamarca, a mesma coisa, que investe em educação e ciência e tecnologia, percentuais acima de 2, 3%. A Alemanha, com mais de 3%, eles colhem frutos. Já o Brasil fica preso à mediocridade que nos estrangula. Ou seja, é muito insuficiente o percentual do que se aplica em ciência e tecnologia no Brasil. Teria que ser acima de 2% do PIB. E falando em orçamento, falando em governos, vamos falar um pouquinho de como é que foi a presença do ministro Marcos Pontes à frente do Ministério. Vamos fazer uma avaliação. Teve um episódio que acho que foi no mínimo curioso, que foi em 2021, quando o orçamento é enviado ao Congresso Nacional, houve um corte de 600 milhões na pasta do ministro Marcos Pontes, no Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, e naquela oportunidade ele disse ter sido pego de surpresa, o que evidentemente levantou o questionamento sobre qual é o seu papel, qual foi o seu papel, considerando que ele está licenciado atualmente, qual foi o seu papel à frente do Ministério. Qual é a avaliação do SINDICT e do Fórum? Quais foram os aspectos positivos e os aspectos negativos desta última gestão? A avaliação que a gente faz é que foi uma gestão muito ruim, muito fraca, muito submissa. Ele baixava a cabeça. E essa história de dizer que foi pego de surpresa, ele sempre foi pego de surpresa. Nesse episódio dos 600 milhões, nós do Fórum do CT já sabíamos do corte que estava sendo preparado. Nós até tentamos conversar com autoridades do MCTI, mas é muito difícil conversar com essas pessoas atualmente. Em governos anteriores era muito mais fácil. Mas o Pontes, enquanto ministro, nós tentamos várias e várias vezes pedir uma audiência com o ministro. Isso conseguimos duas vezes, depois de muitas tentativas, e demora muito. E nessas duas tentativas, nessas reuniões que nós conseguimos, nós chamávamos para discutir um assunto e falávamos: não estou sabendo, nossa, tomei uma bola nas costas, ou tomei mais uma bola nas costas, eu vou procurar saber porque eu não estou sabendo disso. Ou seja, ele nunca estava sabendo. O Marcos Pontes trabalhou somente o marketing pessoal dele, porque ele tinha planos, tanto é que ele dizem que ele vai ser candidato a deputado federal. O que eu posso garantir é que eu, particularmente, jamais votarei no Pontes. E eu jamais recomendarei. Na questão dos 600 milhões, prejudicou muito o CNPq, prejudicou muito os bolsistas, os pós-doc, os doutorandos, os pós-doc, que estão submissos, submetidos ao CNPq.
Fernando, as instituições científicas no Brasil, elas têm sido profundamente atacadas pelo atual governo. Um caso emblemático foi o embate público entre o presidente Jair Bolsonaro e o ex-diretor do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o professor Ricardo Galvão, que terminou com a sua exoneração por ter defendido publicamente os dados produzidos pela instituição, em particular os dados do desmatamento na Amazônia. Ainda falando do INPE e do desmatamento na Amazônia, a gente tem um episódio que eu gostaria muito que você comentasse aqui com a gente. No início de junho, houve a criação de uma câmara consultiva envolvendo diversos ministérios para avaliar os dados do INPE, sem o INPE, sem que a instituição que faz, produz os dados fosse chamada. Isso é considerado, pode ser considerado mais um ataque à instituição? E, por fim, falando na instituição, que hoje tem um outro diretor, qual é a postura desse novo diretor na defesa do INPE, que tem sido bastante atacado? Primeiro que esse ataque ao INPE, ele vem acontecendo meses antes do atual presidente tomar posse. Logo que ele foi eleito, o chamado para ser ministro dele, da área do meio ambiente, atacou o INPE. E o presidente fez isso também ostensivamente. Ou seja, isso não surpreende. Por quê? Porque o INPE mostra o que realmente está acontecendo na questão do desmatamento na Amazônia, no Cerrado, no Pantanal. E isso incomoda o governo. A impressão que eu tenho é que ele tem mais amigos, mais interesse no desmatamento e naqueles que desmatam do que na preocupação ambiental. O governo tem uma postura que muita gente fala por aí, ele fica culpando, é um paralelo. É o caso de culpar o termômetro e não culpar a doença que o paciente tem. Então ele fala, o termômetro está errado. É o mesmo caso. O INPE mostra claramente o que está acontecendo. É o termômetro daquela situação na Amazônia, no Cerrado, no Pantanal. O governo entende que o erro está no órgão que faz as medidas. Essa criação agora de uma Câmara para avaliar o que o INPE apresentou, isso aí é algo absurdo, é uma falta, ou falta de conhecimento, ou o excesso de má intenção. Porque o INPE é o órgão que faz isso, que sabe fazer há mais de 40, 50 anos. E é reconhecido internacionalmente como a melhor entidade para fazer esse tipo de trabalho na Amazônia. O INPE tem toda a expertise sobre esse assunto, tem todos os dados, todos os equipamentos, tem tudo. Com relação à atual direção, o atual diretor, ele é cria da casa, ele fez mestrado, fez doutorado e se concorreu pela segunda vez ao cargo de diretor do INPE. E dessa vez, ele foi o escolhido ou ungido. Acontece que ele não defende o INPE nesses ataques. Ele pode até, junto ao Ministério, ao diretor, ao secretário das Relações Institucionais lá do Ministério, ele pode reclamar que está precisando de verba, que não tem jeito de colocar alguém nesse grupo, não tem jeito de liberar. Mas ele não defende, porque o ataque é um ataque aberto e direto. Um ataque aberto, direto e ostensivo, como também sofre o IBAMA, como sofre o ICMBio, o IBGE sofreu isso, o INPI lá no Rio está sofrendo esse tipo de ataque também. Então, é só aqueles órgãos de ciência e tecnologia que trazem indicadores. Isso é o um fato consumado, ou seja, critica-se o termômetro, mas não se fala da doença do paciente. O Giro Sindical volta já. O Giro Sindical está de volta e este programa recebe o Fernando Moraes, presidente do SINTE-CT, entidade que faz a secretaria do Fórum de Ciência e Tecnologia.
Fernanda, a gente tem observado com uma frequência cada vez maior a ocorrência de desastres ambientais envolvendo um número crescente de óbitos, de perda de vidas humanas. Esses eventos extremos são consequência da mudança climática irresponsável que está em curso no planeta. Além de, evidentemente, mudar a rota do clima, dar um cavalo de pau no que a gente tem feito com o planeta, é necessário, é fundamental que hoje se lute pela preservação de vidas. E para isso, no Brasil, a gente tem um órgão que ajuda, que é o CEMADEM, o Centro de Monitoramento de Desastres Ambientais, que tem a função de antever e alertar, soar o alarme para as autoridades no caso de uma iminência de algum desastre ambiental estar à vista. Recentemente, o diretor, o senhor Oswaldo Moraes, ele veio a público denunciar que existem estações meteorológicas com valor estimado de R$ 100.000 guardadas na instituição, esperando verbas para serem instaladas desde 2014. As consequências do descaso, claro, é o que a gente vê em Petrópolis, o que a gente vê no Recife, o que a gente vê em Minas Gerais, o que a gente vê no Amazonas. O descaso é não saber, não prever com a eficiência necessária esses acontecimentos. Por quê? A informação das plataformas, que tem sensores, que tem medidores, câmeras e tudo mais, elas chegariam em tempo real. Existem plataformas funcionando, mas existem muitas que já não estão funcionando e que precisam de manutenção e de substituição. Por isso, o Dr. Oswaldo tem solicitado veementemente recursos para isso. Só que esses recursos não vêm, porque não é prioritário. E a consequência é o CEMADEM não recebe a quantidade de alertas que podem ajudar mais regiões. Embora, vamos lembrar que o CEMADEM, em todos estes casos, o CEMADEM emitiu alertas com boa antecipação para as prefeituras, para o governo federal, para as defesas civis. Ele emitiu. Agora, se tem as plataformas, eles conseguem aprofundar mais ainda. O presidente da República, seja ele quem for, não é obrigado a saber que existe uma grande quantidade de plataformas guardadas ali. Mas os seus ministros, os seus secretários têm a obrigação de fazer e falar para o chefe: preciso de dinheiro para instalar as plataformas. Se não for instalado, é que os ministros foram incompetentes ou foram ausentes. Ou o presidente da República falou: não, não vou dar dinheiro para essas besteiras, não. Coisa desse tipo, tá, Renato? Porque o Oswaldo, ele não gera dinheiro, ele gera solicitação. E depois, chegando o dinheiro, ele vai administrar esse recurso, colocando a plataforma. E é dinheiro, quando vem, que fique claro, é um dinheiro que já vem carimbado. Ele não vem: ah, esse dinheiro é para você fazer o que você achar que precisa. Não, não é assim. É dinheiro carimbado. Antes da gente passar para a nossa última perguntinha dessa conversa com o Fernando Moraes, eu não poderia deixar de dar uma dica, que é um programa para quem gosta de ciência, que também está aqui na TVT e é uma parceria também com o SINDCT, que é o Brasil com Ciência, que vai ao ar todas as segundas-feiras e, evidentemente, fica disponível nas plataformas do SINDCT e da TVT. Fernando, porque nós estamos num ano decisivo com a proximidade das eleições, onde a partir desse momento muitas definições serão feitas para todas as áreas, incluindo a ciência, a tecnologia e a inovação. O que o SINDCT e o Fórum considera prioridade para ser modificado e implementado na eventualidade de haver uma mudança de governo? Isso é claro. Se não houver uma mudança de governo, nada vai mudar. Vai mudar é porque vai extinguir os órgãos de ciência e tecnologia. Não adianta querer dizer que não, porque vai. Se alguém tem dúvida, visite o INPE, visite o INPA, visite o INPI, visite o Museu Goeldi, visite a CNEM. Mas então, com uma eventual mudança de governo a partir de 1º de janeiro, fruto das eleições de 2 de outubro,
temos a possibilidade de trazer boas mudanças para o país em si, mas principalmente para a ciência e tecnologia. O que que se precisa hoje em ser aplicado no eventual próximo governo diferente do atual? É o olhar profundo sobre a ciência e tecnologia. Eu sei que isso já está sendo feito por candidatos, discutindo o candidato que está na frente das pesquisas, tem feito um trabalho profundo discutindo ciência, tecnologia, saúde, educação, mas no nosso caso, no que nós podemos evidenciar, é o seguinte: primeiro, temos que recompor o orçamento das instituições de pesquisa, urgentemente. Ah, mas não tem dinheiro. Sabendo administrar, vai haver dinheiro. O primeiro movimento que o próximo governo tem que fazer é a questão da fome. Isso aí é prioritário, prioridade 00. O combate à fome alarmante e endêmica, talvez até epidêmica, que o Brasil sofre. E aí atender, sim, a ciência e tecnologia, mas na questão de orçamento, orçamento das instituições. Depois, a questão de reposição dos quadros, porque sem a renovação, os pesquisadores estão com 65, 70, 74 anos. Quando faz 75 anos, ele vai embora. Ele fica, no máximo, como um colaborador. Então, esse pesquisador, ele desaparece e, com ele, aquele laboratório é trancado, porque o outro, o mais antigo que ele, já foi. O mais antigo ainda já até faleceu. Ou seja, não tem gente para crescer cientificamente, tecnologicamente. Então, a preocupação é a reposição dos quadros. E, em terceiro lugar, na minha prioridade, é a questão salarial. É importante porque o servidor público da ciência e tecnologia está quase 6 anos, no final de junho faremos 6 anos sem nenhum reajuste. As nossas perdas já ultrapassam 70% sem reajustes e sem nenhuma perspectiva. Mas a prioridade maior, Renata, é que se aplique na recuperação do orçamento das instituições e logo a seguir na reposição dos quadros, recomposição dos quadros de servidores. Porque a ciência, ela produzindo, ela dá retorno. Falamos o exemplo do Semadem. Quantas vidas seriam poupadas se o Semadem tivesse mais gente, se o Semadem tivesse mais estações espalhadas, se o Semadem tivesse computadores mais potentes ainda, junto com o CPTEC, lá do INPE de Cachoeira Paulista, que isso agiliza muito mais. E que as defesas civis e as ONGs de ciência e tecnologia e de defesa civil, que elas tenham também recursos, isso seria muito melhor, gastaríamos menos em socorrer aquelas pessoas, porque não seria preciso socorro, e sim somente um recolhimento, um aviso, alguma coisa assim. A gente termina um pouco alvissareiro e esperançosos por uma mudança de governo que possa implementar uma mudança desta rota indevida e deste caminho ao precipício que a ciência e a tecnologia têm vivido, mesmo depois de todas essas notícias não muito boas. A esperança ficou no final e venceremos. Um abraço, obrigada, Fernando, por aceitar aqui dar essa entrevista, contribuir aqui com a gente num tema tão importante. Seguimos. Tchau, tchau. Tchau. Nós agradecemos a oportunidade de estar aqui, passar essas informações e transmitir uma esperança para breve.